Ao todo, são 400 crianças atendidas pelo Centro Social Marton Luca, através dos projetos Gente Miúda, na idade de 4 e 5 anos, e Girassol 1, na idade de 6 a 11 anos. Aqui, eles são envolvidos em várias atividades, e o espaço é bastante amplo. As ações visam o desenvolvimento de cada um, de acordo com a necessidade individual. Profissionais como a psicóloga Daniele Santin coordenam algumas atividades. E de forma descontraída, ela, por exemplo, trabalha o emocional das crianças. A gente tem como objetivo desenvolver aqui atividades, né, que trabalhem tanto a questão motora, mas também emocional, né? Então, assim, todas as atividades que a saúde proporciona dentro do projeto, elas têm um vínculo tanto social quanto emocional. Trabalhar essas crianças para que elas tenham mais fortalecimento nessas emoções, como eu estava dizendo. Então, assim, fazer com que elas se tornem mais autossuficientes, mais autônomas, né? Então a gente trabalha na parte da psicologia essa questão. A Naíra Peixoto é a fisioterapeuta da turma. Neste espaço, ela realiza seu trabalho também de uma forma diferenciada. O objetivo dessa atividade é trabalhar coordenação, equilíbrio, agilidade, trabalhar em grupo, fazer competição, fazer com que eles raciocinem como é que faz o exercício. Interação também social entre as crianças, a gente faz competições em grupos, né, um contra o outro, para aprender como é que faz as agilidades, né, subir, descer, pular, lateralidade, esquerda, direita. Então trabalha várias habilidades motoras, quanto social, né, interação também. É fácil perceber que os materiais usados nesses aparelhos são reaproveitados. E são, é claro, bastante úteis nas atividades. Uma forma de fazer com que essas crianças percebam que podem também fazer tudo isso em suas casas. A gente fez um circuito, né, com tudo que a gente tinha aqui, para não ter custo também, para aproveitar e para que eles também pudessem observar que pode fazer uma atividade em casa, talvez uma brincadeira, com pouco que a gente tem, né? Para os alunos, é bastante satisfatório fazer parte deste projeto. Aprendido a se divertir, gostar dos outros, amar as pessoas, essas coisas. Eu gosto muito de ficar aqui porque eles me ensinam a nunca fazer mal para nenhuma pessoa. Você tem aprendido muito aqui, Eric? Sim. O que mais você gosta de fazer aqui nas atividades? Jogar bola, fisioterapia e também brincar, jogar bola. A gente aprende um monte de brincadeira, um monte de coisas, tipo dança, educação física, outras coisas. O coordenador do Centro Social Marton Luca, Antônio Otávio, destacou que esta foi uma semana diferenciada para todos os alunos, onde além das atividades cotidianas, todos eles estiveram envolvidos numa programação onde foi abordado sobre o verdadeiro sentido da Páscoa. Semana nós estamos trabalhando a semana diferenciada da Semana Santa, a Semana da Páscoa, com várias atividades. Tivemos a participação das igrejas aqui para falar sobre o sentido da Páscoa. Nós tivemos pessoas da sociedade que vieram fazer um trabalho com as crianças. E hoje nós estamos finalizando essa atividade com atividades recreativas para as crianças. Nós passamos todos os dias para as nossas crianças o sentido de cuidar do próximo, de respeitar o próximo. E hoje nós estamos compartilhando esse momento junto com todos.